Bem, gente, me encontro aqui no Belvedere, num templo da beleza que inaugura hoje e que passa pela Cibele e pela Angélica, que quem conhece o Belvedere sabe que aqui faltava, tinha uma lacuna para preencher dentro do Salão Mayfair que vocês hoje inauguram aqui, né? Parabéns para vocês, para as duas. Cibele, de patrocínio você atuou como design de interiores e como é que é? E lá mesmo você começou a ter um outro veio, que foi exatamente a beleza da mulher. Você teve um salão lá em Patrocínio, não é isso? Sim, lá em Patrocínio eu tive a oportunidade de montar um salão de beleza, onde eu pude me revelar como empreendedora que estava na veia, que já estava há muito tempo, e eu vi o ramo, que é o de cabeleireiros, que eu adorei, entendeu? Investiu. Investi e comecei, e mudei até a história do Salão de Beleza de Patrocínio. Hoje os salões são todos decorados, todas as pessoas estão investindo na beleza, que eu acho que você tem que trazer conforto também para o cliente, né? Tá. Então, eu estou acostumada com um público exigente do Triângulo Mineiro. E aí, quando eu resolvi voltar para Belo Horizonte, eu vendi o meu salão e eu escolhi BH como a cidade para eu morar, que eu sou apaixonada com Belo Horizonte. E agora que eu descansei, eu falei assim, não, eu vou voltar a fazer o que eu gosto, que é salão de beleza, administrar salão de beleza. E o que, que eu trago para cá? Eu escolhi o Belvedere, onde tem um público venusto, onde as pessoas sabem o que querem. E é o que eu quero oferecer, porque eu administro o salão, Paulinho, da seguinte forma. Eu administro o salão com olhos de cliente. O que, que a cliente quer? A cliente quer. Ela quer ser bem atendida, ela quer qualidade, ela quer transparência, ela quer higiene, ela quer produto de qualidade e ela quer resultado. Agora, acrescenta aqui para mim aqui. Você agrega nessa parceria, não é à toa, e o que eu estou vendo aqui são grandes profissionais que somam a tudo que ela acabou de colocar aqui, não é isso? Isso mesmo. Temos o William aqui. Temos o William, eu não fazia parte desse mundo de salão de beleza, a Cibele me convenceu e eu estou adorando, e é um negócio gostoso e próspero. E eu fiz questão de só trazer os melhores profissionais para aqui, para o Mayfair, para atender da melhor forma, entendeu? Então, todos os profissionais, as melhores manicures, todos os procedimentos estéticos, nós temos micropigmentação, todos os processos de unha, unha de gel, unha de fibra, unha de porcelana, toda a parte de beleza de cabelo, todos os procedimentos aqui no Mayfair. Melhor do que falar, você conferir aqui na nós estamos na Luiz Paulo, né? Aqui em frente, aqui a pracinha, que é tudo de bom. Pode vir. Qualidade, parabéns para vocês, sucesso aí, brigadão, brigadão. William Ferreira, o nome dele é um mito, 9 entre 10 estrelas estão com você aqui no Mayfair agora, bem, casa nova. Penteado novo, o que é? Que... Fazendo literalmente a cabeça das mulheres? Fazendo ao pé da literalmente, letra, né? Literalmente, okay. Principalmente das mineiras. Das mineiras. Que eu sou apaixonado com a mulher mineira. É. Acho ela muito vaidosa, muito bonita, tem muito bom gosto, entendeu? Eu acho que só vamos acrescentar cada vez mais em beleza para elas. São quantos anos de profissão? São 32 anos. Nu! Cara, entendo. Já virou psicólogo também. Psicólogo. Eu acho que a gente funciona assim. A gente trata a mulher de dentro para fora, entendeu? A gente pensa no visual dela externo, mas você tem que conhecer, conversar, tirar o máximo de informações que ela está necessitando naquele momento para poder você fazer alguma coisa compatível ao que ela está precisando para poder melhorar. Moldando mesmo, fazendo uma escultura, deixando
deixando ela mais linda possível, levantando a autoestima o máximo possível. Tem moda, o inverno batendo na porta. O inverno batendo na porta, existe. Existe. Existem as tendências, a moda. Contextualizado com a Europa? Eu acho sempre com a Europa primeiro e Estados Unidos uma coisa mais dinâmica. Então, Europa é uma coisa mais clássica, você entendeu? Tá. Sempre temos as duas jogadas. Eu acho que todos os dois lugares são importantes para a gente poder pesquisar. Seu nome? Nenhuma, dúvida nenhuma. Não? Confio. Muito. Conhece esse filme? Estou com ele há 18 anos. Um bom trabalho aí. Obrigado. Vai lá. Eu estou com Tabata Moredson, ela é publicitária. Tabata, fala um pouquinho dessa relação com o Mayfair. Ah, esse salão está maravilhoso, inaugurando. Nós precisávamos um espaço desse aqui no Belvedere. O William Ferreira é assim, um cabeleireiro maravilhoso. Eu sou cliente dele há 25 anos. A equipe toda é sensacional. Eu atesto assim, que realmente vale a pena conferir.